meus amores, tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí? Por aqui eu tô bem, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram pelo título, vídeo de faxina, que eu sei que é um vídeo que vocês gostam muito, né? Então, cá estou eu para compartilhar com vocês. Hoje que eu tô gravando a introdução desse vídeo é sábado. O dia que vocês estão assistindo esse vlog, e a faxina eu fiz ontem, sexta-feira. E, gente, eu penso no. Eu tava sem ânimo nenhum para fazer faxina, nenhum, nenhum mesmo. Mas cá estava eu, né? No foco, na força, na fé. Então, bora conferir esse vídeo aí pra você se inspirar também. É, deixar a casa em ordem, tudo bonitinho, né, gente? Porque a melhor coisa depois você termina ver tudo limpinho, né? Tipo, dá trabalho, mas o resultado vale a pena, não é? Então é isso, espero que vocês gostem da minha companhia nesse vídeo de faxina. Se gostar, clica no gostei, se inscreve aqui no canal, comenta aqui embaixo, tá bom? Me segue lá no Instagram também, que é o Na Souza Real. E bora faxinar, galera. Bora, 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 bora. Ânimo, come on! Bora lá começar a fazer uma faxininha nessa casa então, né? Hoje eu não vou, tipo, pegar muito pesado não, mas eu vou fazer uma faxininha e vou compartilhar com vocês, né, galera? Aqui tá minha cama, vou tirar essa roupa de cama, trocar, né, colocar pra lavar. Daí vou guardar esses recebidinhos aqui. Aqui até que não tá tão bagunçado. E assim, gente, a casa não tá bagunçada, tá? Mas tá suja, então eu preciso focar na limpeza mesmo, na organização, já tá tudo nos trinques. O banheiro tá precisando de uma faxina legal, né? Tá, o bichinho tá pedindo socorro já. Então vamos dar aquela geralzinha aqui. Aí aqui na cozinha só tem um pouquinho de louça ali. Aí preciso dar uma geralzinha aqui fora também. Tá muito sujo mesmo, tá? Mas é isso, galera. Olha, o dia tá lindo hoje. Perfeito para fazer faxina. E aí o que eu vou fazendo, eu compartilho com vocês, tá bom? Então bora lá, galera. Bora lá. Em nome de Jesus. Agora vai dar 3 horas. Como eu falei, não vou fazer a faxinona, vamos ver que horas que eu termino, né? Vou esperar meu contador ligar ali, né, gente? Que eu só consigo começar a faxina real com música, né? Coloco minha caixinha ali pra torar e bora, pra dar aquela animada, né, galera? Vocês também são assim? Tem gente que coloca música, tem gente que coloca vídeo, né, pra se inspirar. Eu amo música. Então, é isso. Bora botar música e. É o carro do sonho, freguesia. Yeah.
Aqui no quarto, rapidinho dei um grau, né? Tirei todas as roupas de cama para lavar. Aí virei o colchão, né? Eu sempre gosto de virar ele quando eu vou trocar a roupa de cama, né? Aí deixei o baú aberto também para dar uma respirada. Limpei aqui a mesinha, né? Como vocês viram. E ali, tá? De resto, é isso. O guarda-roupa, como vocês viram, eu organizei recentemente aí. Então aqui já fechou. Show de bola. Aqui já tá top. Partiu agora, acho que eu já vou pro banheiro, gente. Que é o que eu menos gosto, né? Já pra eu me livrar dele logo de uma vez. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Pausa na faxina para fazer aquele lanche, né, gente? Tomar aqui um pouquinho de suco. Esse aqui que eu tô gostando bastante. Aí pão, dois pãezinhos com esse creme de queijo e outro com essa geleia aqui que é muito boa, né? Para renovar as energias, né, galera? Não dá para trabalhar com fome, não. We'll be right back.
Terminei aqui a área, gente. Olha que brinco que tá. Depois que secar, né? É só colocar as coisas no lugar. Aí estender as roupas de cama também no varal. Ai, meu Deus. Gente, eu tirei... Pior coisa, tava até falando no Instagram. Pior coisa é você pegar o celular e deitar no meio da faxina. Peguei o celular, deitei ele só por tipo uns 10, 15 minutos. Gente, passou uns 30, 40 minutos. E a coragem pra levantar. Mas é isso, bora continuar, né, galera? E estendi as roupinhas no varal. Passei um paninho aqui na mesa. Aí aqui no banheiro já coloquei o tapetinho, né? Ali, ali. E aí agora eu vou aqui pras prateleiras. Vou dar uma limpadinha nas prateleiras aqui, tá? Aí, aquela organizaçãozinha aqui, né? Limpar o fogão também. E aí depois pra esse chão. Já são 6 e alguma coisa, gente. Vamos ver o que mais que eu vou fazendo aí, tá? Tô sem coragem, tô sem coragem. Mas acho que já tô meio que terminando. Uau, que faxinão da minha mãe, olha. Desespero da minha mãe. Ela deve que assiste o vídeo e fala, meu Deus, que faxina é essa da minha filha, pelo amor de Deus. Por isso que quando eu vou lá, precisa de faxina. And I didn't understand that you were no one. And I can't wait to see you again.
discover. It is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. Cause I was too young and I didn't understand. Passar aquele paninho na casa inteira, né, gente? Vou falar pra vocês que faz falta um mop, hein? Pra quem não acompanha, eu tinha um mop que eu ganhei da Multilaser, mas quebrou. E, cara, não, se eu não... Eu vou pedir outro pra eles. Se eles não me dar, eu vou comprar. Gente, faz muita, muita falta. Mop é vida, é muito prático, né? Muito melhor do que você ficar passando, torcendo o pano ali, enfiando a mão na água. Nossa, mop é vida. Tá me fazendo muita falta. Mas enfim, passei o pano aqui, né? Toda a casa e coloquei aqui já os tapetinhos, ó. Aqui também. Aí troquei aqui os paninhos da cozinha, né? Lavei a pia, como vocês viram. Limpei o fogão. Aí já dei uma organizadinha aqui na lavanderia também, né? Tipo, deixei os panos que eu usei aqui de molho pra lavar depois. E agora, gente, só colocar as roupas de cama. E só. Essa vai ser a super faxina de hoje. Mas eu tô cansada, gente. Falar pra vocês. Vou separar aqui já o jogo. Tá muito calor, gente. Daí, nossa senhora, daí bate aquela moleza, né? Mas enfim, vou escolher aqui meu jogo de cama. Colocar as roupas, né? De cama e já era, Brasil. 7 e alguma coisinha, 7 e meia. Eu comecei, era 3 e alguma coisa. Tá ótimo, né? O que tinha que fazer, eu fiz. Minha mãe que não brigue comigo. You like
Vocês viram aí que ontem, na hora da faxina, eu tava numa situação precária, né, gente? Aí depois que eu terminei a faxina, fui tomar aquele banho, lavei esse meu cabelo aqui, ó. Energias renovadas. Cabelinho limpo, casa limpa. Melhor coisa, né? Mas então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí da minha companhia nesse vídeo de faxina. Se tiver gostado, clica no gostei. Se inscreve aqui no canal, comenta aqui embaixo. Muito, muito obrigada pela companhia, pelo carinho, pelo apoio, tá bom? Que Deus abençoe muito vocês. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!